Olá, pessoal, sejam bem-vindos. Hoje nós vamos falar da 23ª Peregrinação Tupinambá de Olivença em memória dos mártires. Temos aqui a honra de receber o cacique Ramon Tupinambá. Como vai, cacique? Olá, meu guerreiro. Como vai? Muito obrigado. O senhor está aí no sul da Bahia, não é isso? Afonso, estamos sim, aqui em Ilhéus, sul da Bahia, né? Território indígena Tupinambá de Olivença. Muito bom. Muito obrigado. Queria que o senhor falasse um pouquinho desse povo, né? Quem é o povo Tupinambá de Olivença? Eu sei que ele faz parte de uma. Foi fundado por jesuítas, né? Desde 1680 teve esse aldeamento, mas claro que é um povo muito anterior, né? É, na realidade, o jesuíta foi que chegou aqui, né? Quando o jesuíta chegou, a gente já existia. Então, antes dos jesuítas chegarem, em 1559, a gente recebeu aqui um ato de violência muito grande, comandado pelo Mendiçá e a coroa portuguesa, que acabou assassinando uma grande parte do nosso povo aqui e deixou, né? Foi conhecido aí, inclusive nos livros de história, como Batalha dos Nadadores, né? Massacre do Rio Cururupi. E se vangloriavam, né, de ter matado tanta gente, né? Então, a gente remete não só aqui, mas toda a América Latina, né? E onde aqui vem se tornar-se Brasil, também houve, né, várias formas de extermínios, né, de assassinatos, e a gente está falando do século XVI, né, e se a gente retrata para o século XXI, não tem nada diferente, né? A estrutura, né, do poder de destruição e extermínio de gente, né, de pessoas, é contínua, não só as populações indígenas, mas num quadro geral, a gente tem aí um sistema de matar pessoas, né? E isso é complicado, né? Você fazer uma garantia de uma política de morte e não de vida, né? E isso é diferente do nosso pensamento e da nossa forma de ser. E nós, Tupinambá, somos esse povo, né, que recebe tudo aqui na Bahia, né? Tudo começa por aqui, né? E aqui estamos desde sempre. Né? Aqui estamos desde sempre. Então a gente enxergou e viu tudo, toda a colonização chegando, se montando, se modelando para dominar, né? E isso a gente tem dentro da nossa história vivida, né? A gente fala que é um museu vivo, né? Nós somos um museu vivo, né? Que quando você vai no museu só para falar de coisas antigas, né? Que já passou, né? E a gente fala que passou e passa, né? Então nós somos um museu vivo aqui, contando a nossa história, que é passada pela oralidade desde os nossos antepassados. Então, Agora o nós nosso. temos a questão do manto sagrado, né? Que ele está retornando a isso. O que que simboliza esse manto? O senhor poderia contar um pouquinho? O manto foi roubado, né? Foi roubado. Assim como os outros 10 mais que estão aí espalhados na Europa, que não é de lá, é daqui. E foi roubado mesmo, né? Tanto que eles hoje, para falar numa mídia nacional, eles falam que não sabe como foi que foi para lá, né? Eles preferem nem dizer, né, que foi roubado, né, levado, porque é um instrumento sagrado, né, uma indumentária sagrada construída toda com pena de guará e amarradinhos diferentes, né, e com fibras naturais completamente, né, e era utilizado nos nossos momentos ritualísticos de grande percussão dentro de uma aldeia, né? Então, isso é levado, né, de dentro dos nossos territórios, assim como vários outros artefatos, como troféus, né, de um povo que eles destruíram, né? Então, assim, é algo que nos livros didáticos históricos não se trata, não se fala, né? O processo do apagamento da memória, do não falar a verdadeira história de como é que aconteceu tudo aqui. Eu acho que hoje temos uma possibilidade de fazer a crítica, né? Porque a gente acredita, né, que em tempos a gente vai tendo uma condição de fazer o que os nossos antepassados não tiveram condições de fazer, né? E só tiveram a condição de guerrear, né? Mas nós hoje temos a condição de guerrear
mas também de analisar tudo o que foi feito, né? E a gente observa que não há, até porque não tem como, né, pagar por isso, né? Mas ao menos se retratar de todo o mal que foi feito, né, de quem veio para aqui, seja cor portuguesa, espanhola, francesa, holandesa, né, toda essa galera que veio e transformou hoje esse país chamado Brasil da forma que é, né, multiétnico, multilinguista, né, a gente fala que aqui o Brasil, o mundo todo está aqui dentro, né, mas nós não estamos no mundo inteiro, né, exceto por essas questões que a gente vai falando do que se foi levado. É, então, só Portugal mesmo tem um museu subterrâneo que tem vários artefatos indígenas como troféus, né? Então, assim, é tratar sobre isso, sobre identidade, né? Sobre pertencimento e o local de origem onde cada nação pôde estar, né? E aqui na Bahia, muitos povos foram dizimados, né? Muitos povos, não foram poucos, né? E hoje a gente chega num grau de ter dentro do Estado chamado brasileiro, né, de maior estado com maior quantidade de indígenas, né? São hoje, pelo segundo censo, 200, quase 250 mil indígenas dentro do estado da Bahia. É, e o nosso território Tupinambá, com o censo agora, a gente chegou a 12 mil, né? 12 mil indígenas dentro de um território que é dividido em 23 aldeias, né, dentro desse território. Então, nós temos todo um trabalho voltado com o manuseio da terra, né, com a produção de alimentos, o extrativismo da piaçaba, que é nativa, né, a pesca artesanal. Também nós temos 5 colégios indígenas dentro desse território, né, onde todos os educadores são indígenas, todos os alunos são indígenas, são mais de 3.800 alunos estudando dentro do território, né. Então, assim, é onde nós estamos, aonde a gente se compreende, e aqui estaremos sempre. Né, apesar de que toda a forma de colonização diz que não é para existir mais a gente, né? Tá aí o caso do marco temporal, né, que aonde ainda os não índios que têm o poder sistêmico dizem, quer dizer onde é território indígena, né? Não tem mais a questão de temporaneidade, não tem nada, né? Estamos remitentes bulho, né, que eles chamam aí, né? É as formas jurídicas que eles vão tratando para construir algo aonde não há nossa participação. É, se a gente está falando do Supremo Tribunal Federal, que é a maior instância do judiciário no país, está discutindo nossa vida e não nos ouve, porque a gente tem muitas respostas a dar mediante, né, ao que eles discutem dentro do plenário. Mas isso eles não querem nos ouvir, porque eles sabem que não tem respostas a serem dadas. É, então, nós, tupinambás, estamos aqui desde sempre, né? Só repetindo isso, né? E aqui estamos lutando pela ainda, né? Ó, pense bem, primeiro povo indígena a ser violentamente esbulhado, matado, estuprado, né? Entre outras coisas, não ter direito a um território, né? Então, nós temos esse território aqui delimitado, uma boa parte já demarcada por nós mesmos. Né, e aguardando aí o processo que rege, já que diz que a Constituição existe para ser cumprida, né, tá aí hoje, né, o retorno do marco temporal no STF, tá agora nesse momento que a gente está conversando, eles estão lá no plenário discutindo isso, né, assim que termina aqui eu tenho que voltar para lá para poder dar uma escutada, porque tem algumas coisas que a gente tem que estar ligado, né, do que eles falam, né, até o momento está 4-2. Né? Ainda tem algumas pessoas que irão votar ainda hoje, 5-2, parece. 5, né? Mas aí também tem essas questões do que se é trazido, porque uma questão é você dizer não o marco temporal, outra coisa é você trazer redações dentro do processo que complica ainda mais do que se votasse favorável ao marco temporal, né? A gente tem que ficar muito ligado a isso, porque eles vão pegando brechazinhas, colocando ali, eu tenho aqui a sugestão de redação, papapá, e a galera, olha, o marco temporal caiu, sim, mas ficou as condicionantes, por exemplo. E aí, como é que funciona essas condicionantes, né? E dentro da 169, que diz, né, que a questão de projetos ou qualquer tipo
de questão que vai afetar um território indígena, os povos originários têm que ser, né, aí consultados. Mas onde está a consulta? Né? E dentro dessa consulta, como é que a gente consegue, de fato, ser atendido a partir do que está sendo discutido coletivamente? Né? Então, são coisas que vão aí acontecendo e a gente precisa ficar ligado com isso e trazer essas informações para uma sociedade, né, que está cada vez mais distante de se autoconhecer, por exemplo, né, de entender de onde vem, sua família, sua linhagem, como foi, como passou, né, no mundo, obviamente, tecnológico que está aí e consumista, né, dentro de um capital perverso que está aí também, transformando pessoas em algo mecanizado, robotizados, né, trazendo aí cada vez mais a sua consciência mais distantes, né, do que é. E tudo que a mídia traz, as pessoas acreditam, porque as pessoas estão mecanizadas, né, vão sair de casa cedo, vão trabalhar, retornam televisão. Televisão é o ato de se dizer que está descontraindo, né, e a descontração vem cheia de informações do que eles querem mostrar para aquelas pessoas. Mas será que de fato aquilo é verdade? Né? Será que de fato, aonde eu, quanto cidadão brasileiro, posso de fato dizer a minha vontade do que eu quero falar? Né? E a partir do que eu quero falar, aonde é que vai ser escutado isso? Então, não há essa possibilidade. Né? Então, se você é contra o sistema, você vai ser criminalizado, vai ser preso, vai ser morto e tudo mais, porque eles sobrevivem, né? São poucos, né? São poucos no poder que dominam massas, né? Isso é incrível. É, isso é incrível de entender. Sim. Eu queria lhe perguntar, porque existe justamente essa história toda, né? Recentemente eu li num site da Câmara que diz assim: os bugreiros, como ficaram conhecidos, os especialistas em atacar e dizimar aldeias inteiras, eram contratados pelos governos imperiais das províncias do Paraná, Rio Grande do Sul e Santa Catarina. Ou seja, eram assassinos contratados pelo Estado, né, para, entre aspas, expulsar, né, ou limpar as áreas, né, da presença indígena. E eu queria que você falasse um pouquinho desse processo na Bahia, porque foi no início do século XX que a cultura do cacau começou a perseguir gravemente, né, aí a região de vocês, e houve o assassinato do caboclo Marcelino Tupinambá. Eu queria que você falasse um pouquinho disso, por favor. É dizer que não só os bugreiros, mas também os bandeirantes, né? Os bandeirantes foram a serviço do Estado, né? E dentro do processo do servir ao Estado, dizimaram muitas nações, né? Em prol do Estado, né? O Alexandre de Moraes, dentro do STF, diz que as terras que foram doadas, porque tudo era questão de terra, e até hoje a gente está lutando por terra, espaço, né, para se auto-organizar, garantir as práticas, saberes, fazeres, conhecimentos passados, né, e viver da nossa forma que a gente quer viver, né, que para a gente é muito bem, protegendo a floresta, protegendo os rios, as praias, né, os manguezais, né, e tudo, e aonde quer que esteja o povo originário, né, seja na Amazônia, no Cerrado, na Caatinga, né, nesses biomas todos, e nós que estamos na Mata Atlântica, aqui, né. Então, assim, pensar esses atos que foram acontecidos, né, e falando do processo do cacau que chega aqui no sul da Bahia em 1782, né, é a primeira vez que chega o cacau aqui, né, eles nem sabiam que existia cacau na Amazônia, né, esses primeiros cacaus que vinha da África, inclusive, né, e aí depois que descobre na Amazônia, aí começa a fazer a transição para o sul da Bahia, da Amazônia, porque se tornou mais perto. Então, assim, falar a partir disso, de como é que as pessoas compreenderam, né, esse fruto que é algo para os incas, maias, inclusive, né, que faziam rituais do cacau, e hoje a gente vê muitas vivências com muitas pessoas fazendo ritual do cacau, né, mas era uma simbologia ritualística de um alimento muito poderoso, né. Mas esse poderoso desse alimento, né, as pessoas pegaram e usaram para o seu bem-estar de uma forma de dominar, né, produzir em larga escala. Isso transformou em coronéis, né? Isso transformou em coronéis,
E os coronéis começaram a ser patrões, trazer muitos empregados para trabalhar de forma análoga à escravidão, né? E isso também não é retratado em lugar nenhum, né? Se vocês pegam as famílias que trabalharam nas grandes fazendas de cacau, por exemplo, e perguntar elas como é que viviam, eles vão trazer toda a trajetória da linha como era, né? Sem direito trabalhista, né? Se endividavam porque dizia: ah, pode comprar na venda lá que é do meu amigo. Aí ia, comprava, se endividava porque não tinha, e ficava preso ao patrão, né? Nesse sentido, entendeu? E desde então, né, o sul da Bahia virou isso, né? Só Ilhéus aqui, por exemplo, que era desde tempo atrás sempre foi uma cidade de referência, porque quando foi, enquanto capitania hereditária, por exemplo, né, Ilhéus ia até geograficamente onde hoje é o estado do Goiás, para você ter uma ideia, né? Essa era a capitania de São Jorge dos Ilhéus, né? E aí depois, pois lá na frente, quando chega o cacau, aquela coisa toda, e aí sai do império, aí torna a república, aí vira toda essa repactuação, divisão de territórios, essas coisas todas, né, até para, acho que, melhor administrar. Então começa todo esse processo aqui no sul da Bahia. Então muitos municípios que hoje têm nomes era tudo Ilhéus, e Ilhéus foi o maior exportador de cacau do mundo. Né? Tinha até trem para carregar cacau. Não era outro produto, era cacau. Tinha trem, a Maria Fumaça. Né? Tem um lugarzinho que ainda tem ela aqui, em uma das fazendas, que está paralisada lá, e estavam querendo reativar ao menos os trilhos para poder fazer essa lembrança. Né? Agora, que lembrança, né? Lembrança muito ruim, inclusive, porque não foi nada de bom. Né? Mas aí o que acontece? Dentro dessa estrutura dos coronéis, que não estudavam, o negócio dele era contar quantos pés de cacau tinha. O que é que eles fizeram? Se preocuparam em formar os seus filhos, seus netos e tudo mais. Esses filhos e netos se tornaram doutores, seja na medicina, seja como advogado. Esses eram os primeiros pontos que tinham que ser, né? Advogado que eles sabiam que poderia ser juiz, um procurador, qualquer coisa. Outros tomaram conta do meio da comunicação. Aí foram fazendo isso. Então, criou-se um sistema dentro do sistema, né? E é aquela coisa, né? Um tá mais aqui, outro tá mais cá e tal. E quem trabalha tá lascado mesmo, tá abaixo da miséria e tudo mais, e vai tentar cada vez mais ir quebrar cacau para poder sustentar a sua família, né? Então, quando chegamos aqui nesse processo dos anos 20 para cá, a gente começou a ter, né, uma política de ampliação geográfica do município de Ilhéus. Porque Ilhéus mesmo, já nesse tempo, ele se dividia aqui em 9 ilhas. E para cada 9 ilhas tinha um dono. Né? Um coronel era dono de cada ilha dessa aí. Né? Só não tinha aqui para a região sul, porque tinha gente. Né? Eles chamavam a gente de caboclos de Olivença. Né? Caboclo de Olivença. Olivença, inclusive, não é nem o nome nosso originário, é dado no tempo jesuíticos, que é de São Paulo de Olivença de Portugal. E aí, desde então, começa todo esse processo de perseguição. O próprio Estado dando terra para aqueles que quisessem vir, né, nos confrontar e nos afastar cada vez mais, para que as terras se tornassem devolutas, e assim, nessa questão da devoluta, né, os caras conseguiam fazer o processo da grilagem, né? A grilagem, que era aquele documento que era colocado dentro das gavetas cheio de grilos para poder dar a tonalidade de velhos, né? De muito tempo, né? E isso não é verdade, né? Isso não é verdade. Todo o processo de documentação vem desde esse tempo para cá. Antes disso não existia documento de terra. E Marcelino, que era um guerreiro nosso, ele sabia ler e escrever, né? Foi um dos indígenas que aprendeu a ler e escrever. E descobriu que tinha, né, esse projeto de ampliação. O Estado fez a pactuação com o município, passando a área da Zona Sul, onde a gente esteve, sempre esteve, né, para o município. Então, como é que fazia? Vamos unir força para expulsar os caboclos, né? E aí a gente vai e toma esse território para a gente. Só que aí,
nesse período a gente está falando também que é um momento onde se cria o SPI, que é o Serviço da Proteção ao Índio, mas que era administrada pelos militares. E a gente entra no processo da ditadura militar. Né? Dentro dessa ditadura militar, e no Estado brasileiro, aí você vai falar dos irmãos Vilas Boas, né, que ajudaram a chegar aos telégrafos, né, os telégrafos, aí fala-se da questão do namoro com os indígenas, e traz, inclusive tem documentários com isso, quem quiser sentir a vontade de assistir, né, para entender e fazer as suas críticas próprias dentro do processo. Né, e, desde então, começa a construção de reservas indígenas dentro do país. Isso você começa em 1934, na primeira constituinte, você traz, nesse tempo, inclusive, de 26 a 32, quem fazia a demarcação dos territórios eram os estados. Né? Eram os estados, não era o poder executivo ainda. Por que que Ramon está dizendo isso? Porque nós temos uma demarcação que foi feita pelo governador do estado da Bahia, Marquês de Góis Calmon. Eu, enquanto governador, demarcou 50 léguas em quadro para nós Tupinambá, Pataxós e outros povos que convivessem na região. 50 léguas em quadro dá 300 quilômetros quadrados de território indígena. Tá? E eu ainda disse por que tinha que demarcar esse território. Isso foi através de uma lei, Lei Decreto 1196, de 9 de agosto de 1926. Foi promulgado e publicado no Diário Oficial do Estado, né? Assinado e tudo. Só que essa reserva nunca que aconteceu. E aí a gente está falando também do Xingu, que começa a aparecer, né? Esse tudo mais. E aí os Kaiowá que saíram dos seus territórios originários, sendo levados para outros lugares, só que eles não acostumavam, porque os seus entes sempre estiveram naquele lugar, seus cemitérios antigos e tudo. Então, eles são povo de reza. Não acostumaram, voltaram. Quando voltou, já não tinha mais ninguém. Assim também fizeram com os Kiriri, aqui no estado da Bahia, vários povos que eles pegaram para poder ir servir ao estado na Guerra do Paraguai. Só que, no meio de caminho, a guerra acabou. Quando volta, já estava tomado pelos não-índios e gerou guerra dentro do estado da Bahia. Isso eu conto também, né, tudo isso. E aqui eles criaram a Reserva Caramuru Catarina Paraguaçu, que está localizado no município de Pau Brasil, né, e criaram 54 mil hectares para levar todos os indígenas do sul da Bahia para lá. Só que aí alguns eles conseguiram, porque eram minorias, eles conseguiram levar, né? Aqui eles vieram para dentro do nosso território, aí a gente está falando de Marcelino nessa luta toda, 1926 a 1932. Pegou uma família Tupinambá, levou, que são os Muniz, estão lá até hoje no Caramuru, né? Inclusive eram os pais deles, né, que foram levados, e hoje eu estou falando de anciões já de 72 anos, ou 73, né, nesse processo aí. E aí nós passamos aqui 12 anos de enfrentamento militar. Eles tentando tirar nós não saía, e aí a guerra pegava e tal, até quando eles viram que não ia vencer a gente. Quando eles viram que não ia vencer, criaram o nome de algo que chama-se Imposto de Terra, ITR, né? Imposto, né, da Terra Rural, alguma coisa assim. Aí pegou, não existia dinheiro, como é que vai pagar imposto para o governo do estado? Aí a gente está falando que o estado da Bahia está abrindo rodovias, que não existia rodovia no estado da Bahia. Começou a abrir rodovias, BA-001, 101, não sei o que e tal. Como é que abria essas rodovias? Dinamitando, com dinamite. Tá? E o que é que servia de cordão para poder explodir essas dinamites? A nossa piaçava nativa. Aí é que a gente começa a fazer extrativismo para pagar o imposto para poder permanecer na terra, sabe? Então, isso tudo não é contado em lugar nenhum. Não é contado em lugar nenhum. Sabe? Olha onde a gente começou com o cacau, mas aí eu trago a estrutura da forma como foi pensada, né? O que mais foi utilizado, o porquê foi e para quê. Né? E para quê? Então, hoje a Olivença pertence a Ilhéus, é um distrito de Ilhéus. É um distrito de Ilhéus.
Mas foi muita luta, e a gente continuou permanecendo nos nossos lugares de origem. Por isso tem 23 aldeias, né? Alguns fugiam mais para longe do território, com suas famílias e tudo, e aí ia se sobrevivendo da forma como podia. Cacique, eu Então, sei que o senhor essa é a tem forma. compromisso agora, e agradeço muito por essa história, é muito importante. Queria que o senhor falasse especificamente que festa é essa, 23ª peregrinação em memória dos mártires. 3.500 pessoas vocês estão querendo reunir? A gente começa nessa nova reorganização enquanto movimento, a partir da promulgação da nova Constituinte de 1988, a gente passa por essa questão. Porque a Constituinte de 88, você vê que o negócio foi tão bagunçado que nem eles mesmos conseguiram fazer o processo da identificação, do reconhecimento de todos os povos, né? Não conseguiram, até como até hoje você vê aí que tem povos isolados e eles estão tentando descobrir quais são as etnias, nomes, tá, essas coisas todas. Assim também a gente fala de nós, né? Nos anos 90 começou toda uma luta, inclusive através da educação, formação para que a gente pudesse ter acesso à educação dentro do território, através da minha cunhada, inclusive, que é Nubian Tupinambá, que hoje encontra-se prestando serviço, né, aos povos indígenas na FUNAI de Brasília, né, e ela foi a pessoa que fez esse levante junto com os vários anciões do território e tudo, né, e no Brasil outros 500 nos anos 2000, que aconteceu em Porto Seguro, foi um momento ímpar, né, onde houve-se, né, um encontro de todos os povos indígenas do Brasil ali em Porto Seguro, Coroa Vermelha, além disso, os movimentos sociais, né, que estavam entendendo o chamado e se juntaram, né, para poder fazer essa manifestação política para dizer, opa, estamos aqui, precisamos ser vistos, né, e tudo mais. Para muitas pessoas, o povo Tupinambá, que só ficava olhando o livro didático, achava que o povo Tupinambá nem existia mais. E quando chega dois ônibus de Tupinambá lá, né, muita gente derramou lágrimas, né, ficaram muito emocionados e tal, né, porque, né, pensava que não existia mais. Né. Só foram dois ônibus, né, e o restante do porco tudo dentro da aldeia. Então, a partir dali, começou todo um processo. Né, ali foi um marco para essa questão da ressignificação, da luta, e também de cobrar o Estado, né, pelo reconhecimento, e também a gente passa a entender o processo das demarcações. Porque, na realidade, para quem é povo originário, mesmo antes dessa construção sistêmica dos não índios para dizer onde é territórios indígenas, o nosso povo nunca se preocupou com isso, porque nascia, crescia, fazia toda a sua vida ali, e ninguém cercava nada, não precisava cercar nada, né? É como tem um dizer aqui, né? Fala assim, quando não se tinha cerca nem picada, não se acumulava nada, então não existia acúmulo de terra, né? Não tinha para que isso. Né? E aí a gente vem entender o que os não índios queriam, né? Cada vez mais tomar as coisas para dizer que era deles e tudo, oferecer dinheiro para que os indígenas saíssem dos seus lugares para ir para a cidade, inclusive. É, muitos foram, né, muitos foram, mas outros falaram, não, meu lugar é aqui, não, daqui eu não saio, não, entendeu? E aí gera conflito, porque, né, não é da forma que os caras queriam. Então, o Estado vai, monta um grupo de trabalho para poder vir até o território, para poder fazer esse processo da identificação. Aí chega aqui, pronto, aí descobre todo o histórico, toda a forma, inclusive coisas escritas, nem mesmo a gente sabia que está sendo escrito sobre a gente. Né? Aqui nós temos nossos cemitérios antigos, nossas urnas funerárias, nós temos tudo que a gente pode fazer da cerâmica, tudo isso aqui, né? Além da oralidade dos mais velhos, de 115 anos, 110 anos, 112 anos, né? Falando ainda lucidamente da sua história, quando conheceu seu bisavô. Agora você imagine uma pessoa de 115 anos contando a história do bisavô. Né? Então, assim, algo de muita expressão, e de muita veracidade dentro do processo. Né? Mas isso hoje não está sendo levado em conta. Né?
não está sendo levado em conta. Está sendo levado em conta a questão do crescimento do país, que precisa crescer, a questão do agronegócio precisa crescer, porque é o que gera mais dinheiro para o país. Sim, aí depois que quando acabar tudo, acabou, não vai ter mais dinheiro, não vai ter nada, pronto, como é que vai viver? Está aí a natureza dando a resposta com inúmeras catástrofes, né, que está acontecendo devido à ação humana dentro do processo. Né? Então, isso tudo a gente tem que estar falando. E aí, desde os anos 2000, a gente falou, não, agora a gente vai fazer, né, uma grande manifestação, que é caminhar aonde os nossos antepassados caminhou para poder defender o nosso território. Ou seja, 6 quilômetros de ritual. Né? É um ritual, né? Um grande ritual que a gente faz. Então, a gente vai, caminha desde a Praça de Alvivença até o Cururu. Né? Aí vai cantando, tocando maracá, todo mundo com suas indumentárias, né? Sua forma de se colocar para, né, o grande espírito. Então, essa é a forma que a gente se coloca no mundo desse jeito. Então, de contando para cá, 23 anos. Então, a 23ª peregrinação em memória aos nossos mártires, né? Em memória. Né? E esse ato a gente utiliza também, claro, para dizer que estamos aqui, não fomos dizimados, né? Nós precisamos do nosso território, nós estamos falando contra toda a política de morte e toda a política que é negacionista aos direitos originários. Né? Então é dessa forma que a gente tem se comportado. Eu espero que um dia você possa estar conosco Em nosso território também, bebendo um pouco, né, dessa energia, e aí eu não posso nem explicar muito, porque a vivência é de cada um, e cada um é quem sente, né, da sua forma de ser e a sua forma de como ver o mundo, né? Então é isso. Muito obrigado. Vocês estão fazendo uma campanha também de arrecadação, né? E eu queria que o senhor falasse um pouquinho o que vocês estão precisando, o que vocês vão pedir aí para o pessoal colaborar. Tá, todo ano a gente faz um projeto, né? Porque na realidade a gente fala 3.500 pessoas, mas sempre passa um pouquinho, né? Então, às vezes, esse ano a gente está achando que vai dar uns 5 mil, né? Mas a gente coloca uma média, né, de 3.500 pessoas aí lutando, né, para organizar tudo isso. Então, a gente faz um projeto, claro, porque você lidar com 4 mil pessoas, você tem que ter uma estrutura, né? Seja para a questão de trazer os parentes aonde estão morando mais distante, né? Aonde eu estou aqui é mais próximo da rodovia, né? Estou aqui a 2 quilômetros da rodovia, estou mais perto, mas estou falando que tem comunidade que está a 74 quilômetros do meu território aqui, da minha comunidade, né? E aí você trazer todo esse pessoal para cá, tudo, aí você tem toda uma logística, né, de alimentação, transporte, combustível, né, e tudo mais, tanto para trazer como para levar, né, e as pessoas sempre chegam dias anteriores, e a gente vai, né, organizando, porque aí tem os grafismos, as pessoas chegam para serem, né, grafadas aí com o nosso urucum, o nosso genipapo, a nossa argila e tudo, então a galera vai se preparando, né, porque se for no dia não dá tempo, né, porque chegou lá, abre o ritual e aí, né, daqui a pouco desce todo mundo aí na fileira, gente aí pra caramba, entendeu? Então esse projeto é para isso, né, é para poder garantir essa questão do almoço, janta, café da manhã, água, né, porque é um percurso de 6 quilômetros, precisa de água, então a gente organiza isso também, vão os carros, né, com essas águas aí tem um lugar, um dos pontos onde a gente vai parando também, que são pontos principais para dançar um ritual, mas também é um momento ali de dar um descanso, né, porque não é correndo, né, ritual é ritual, né, vai devagarinho ali, sentindo toda a energia, né. E é isso, cara. Então, a gente pede, né, solicita as pessoas que tenham uma sensibilidade, que tenham vontade de contribuir com o movimento indígena e não sabe como fazer, né, tá aí, né, uma possibilidade de poder juntar. Né. A gente precisa chegar a 30 mil. Né. Chegando a 30 mil, estamos bem organizados, né, mas hoje já é quarta-feira, né, e a caminhada já é distante, né, então assim, quem puder chegar com 10, 20, 50, 100, depende do tamanho
do coração e o bolso, né, como pode de cada um, para poder estar colaborando com essa luta, que é muito justa, né, e é muito importante saber que pessoas estarão se somando a isso também. Então, o Afonso pode estar encaminhando aí também as informações de como as pessoas podem doar, né? Tem o Pix para as pessoas que estão no Brasil, mas tem conta corrente também se precisar, né? Às vezes tem muita gente que não trabalha com Pix, né? Trabalha com transferência e tudo, né? E também fizemos, por conta da luta e o movimento todo, dessas caminhadas para Brasília, a gente fez uma conta PayPal também para receber doações que vêm de fora do país. É, isso ajuda pra caramba também, né? Porque tem muita gente fora, às vezes, que tem um entendimento e quer contribuir, e às vezes não contribui porque não tem uma conta para poder fazer, né, uma doação. Perfeito. Olha, parabéns. Uma homenagem muito necessária, né, dos nossos ancestrais. E agradeço muitíssimo a sua presença. Vamos divulgar bastante e deixar aqui na descrição esses dados todos. Cacique, sempre um prazer te encontrar. E me espera aí que eu já estou chegando. Que bom, Afonso. Agradeço também o seu tempo, né, sua doação aí de tempo, né, de poder trazer, né, através do seu canal aí a possibilidade, né, de estar cada vez mais disseminando as informações da forma como devem ser colocadas, também para que a gente possa informar as pessoas, né, informar. Acho que o trabalho da informação é muito importante. Se a gente não é informado, a gente não sabe de nada, né? Então, a gente precisa ter esse grau da informação para que as pessoas fiquem antenadas e sabendo, de fato, como é que estão os povos originários, né, dentro desse país. Exatamente. Pessoal, muito obrigado. Marco temporal jamais. Todos os direitos humanos aí respeitados. E uma sem condicionantes. Sem condicionantes. Né? É isso. Tupinambá para sempre. Aí entem. Até mais. Até a próxima. Até. Obrigado. Tchau, tchau.